Tá começando mais um Juscelino Cubicast em novo formato, diretamente do espaço Márcio Conde. Gangrena Gasosa! Para de caô! Aqui, ó, Gangrena Gasosa, obrigado, rapaziada. Olha só, hoje vai ter o seguinte, vai ter show de talentos, uma meia dúzia de filha da puta vai fazer gracinha já já, e vai ter a Samantola que já já vai entrar aqui no nosso estúdio. Já tá abrindo o portão pros caras passarem, já já a gente vai trocar ideia. Vai ser o seguinte, vai ser showzinho de talento, vai ter pegação, porque vai ter o Lolove, tá ligado? Que a gente vai botar três malucos pra tentar conquistar uma gata de forma respeitosa. Vai ter batalhinha merda de rap e vai ter trocaçãozinha de ideia com a banda Gangrena Gasosa também. Eu quero começar apresentando pra vocês um personagem novo que vai rolar aqui, ó. Primeiro, ó, tudo que der de errado é porque é a primeira vez que a gente tá fazendo. Com certeza vai dar errado e acho que é isso que a galera quer, né? Acho que essa é a proposta, tá ligado? Então vamos apresentar o... Uma salva de palmas pro Choruminho! Alegria! Tudo bem, meu parceiro? Tudo bem, papai! Tá tudo bem, papai! Ô, papai! Fala! Acabei de nascer! Que? Eu acabei de nascer! Nasceu agora? Saiu da privada? Saí! Faz aquele número pra galera que você falou que ia fazer. O nome desse número é Su! Su? Suicídio!
Uma salva de palmas pra isso. Então senta aqui, minha banda. Senta aqui, vamos trocar essa ideiazinha pra gente começar. Daqui a pouco vai ter o Lolove. A gente vai organizando. Aos poucos eu vou virando esse apresentador que vocês querem que eu vire. Tá ligado? Porque agora a gente quer bater de frente, não é com flow, não é com pó de pá. É com esse filho da puta desse Luciano Huck. Esse filho da puta desse Rodrigo Faro. Fala outro apresentador aí, meu irmão. Esse filho da puta desse Marcos Mion. Fala outro aí pra mim, meu irmão. Pau no cu do Faustão! Faustão não? Ué, deu bad vibe, deu bad vibe. Faustão deu bad vibe. Calma aí, calma aí, calma aí. Vem aqui, dei mole, dei mole. Vem aqui. Ana Hickman. Pau no cu da Ana Hickman. Fala aí. Pau no cu do Serginho Grossman. Pau no cu. Não, Gugu não, Gugu não, Gugu não. Pau no cu do Diogo Defante. Pau no cu da Regina Casé. Pau no cu da Xuxa. Pau no cu da Sônia Abrão. Vambora. Vamos por aqui. Agora eu tô... Calma aí, eu vou aprender. Tem que passar por aqui, ó. Ó como é que a câmera vem comigo. Vem com teu pai. Ó, ó, ó o jogo de câmera, do nada. Caralho, eu vou me familiarizar ainda com isso, família. Tô começando a me soltar ainda. É o primeirão, caralho. Vocês estão vendo a história acontecer. Uba, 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 é! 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 Tchaca! Tchacaraca, tchá! Tchaca! Tchacaraca, tchá! Tchaca! Tchacaraca, tchá! Uma salva de palmas pro Dudu! Duduzeira! Fala com a galera aí, tá feliz com o novo formato? Essa grande festa que tá acontecendo aqui na Zona Oeste, no Espaço Cultural Márcio Conde. Tá feliz, meu irmão? Tô muito feliz na vida. Não tem coisa mais feliz na minha vida, isso aqui. Não é melhor que isso aqui, não. A melhor coisa que tem é a felicidade. A gente, quanto mais tiver felicidade, vai pra frente. Tudo vai acontecer na sua vida. Uma salva de palmas para a sabedoria do nosso pai, Dudu. Vem comigo, meu câmera. Fecha com o teu pai. Agora sim, vou chegar com os caras da banda aqui, que eu quero conhecer esse trabalho maravilhoso. Só falta uma cadeira. Só falta uma cadeira, né, irmão? Beleza, beleza. Vou embora, vou embora. Não, não precisa. Não tem outra cadeira aí, caralho? Tem. Que isso? Começamos fudido. Ô, cara de cavalo. Tu não tá entendendo que a gente tá sem cadeira, não sou merda. Fecha aqui. Fecha aqui. Prepara, moleque. Não, calma aí, calma aí, calma aí. Fecha aqui no pai dele. Fecha aqui no pai dele. Olha aqui o, no pai dele, ó. Fecha aqui no, na pitosezinha do cavalo. Representatividade importa. Vou seguir nesse aqui, hein? Qual é? Vai cair no microfone. Ai! Esse fala também? Esse fala? Fala, fica à vontade. Fala, pronto. Falou.
Uma grande honra ter vocês aqui, meu irmão. Porra, meu compadre. Honra é toda nossa, honra é toda nossa. Tá a feliz com essa experiência? Rapaz, você me ajudou a aguentar a pandemia com choro maçã. Porra, é conteúdo nessa porra, é conteúdo aí, porra! É conteúdo, caralho, ajudando. O bom de ter plateia é isso. É. Qualquer coisa que você termina com intensidade. É bonzão, né? É bonzão. Pau no cu de vocês! Aê! Entendeu? A gente tá com a melhor claque do mundo. Esse é o melhor público do mundo! Muito bem! Essa comunidade é uma comunidade não tóxica. Isso. Comunidade do bem, tranquila, do bem, da paz. Do bem, da paz. Dodóizinhos do bem. Tudo em paz no reino amo de Satanás. Amo muito. Fala um pouco da proposta da banda, irmão. Geral aí, de Zé Pilinta, isso. Como é que funciona? Cara, o heavy metal sempre vem com essa parada do, né, do ocultismo, né, da coisa do, né, dos espíritos. Pode puxar o microfone um pouquinho pra tu, porque ele é direcional. Às vezes dos espíritos e tal, então tem muito dessa parada, né? Só que é sempre o diabo lá de fora. Sempre o diabo europeu e o cara... Não, aí a gente trouxe aqui pra, né, pra mas trazer... Mas é meio quase que uma crítica à galera que vê a religião como uma coisa ruim, certo? Ou tô errado? Tá errado. Assim... Não. Cara, assim, é porque a gente usa todos os arquétipos da coisa do metal e tal, só que a gente traz aqui porque ninguém tem medo. Ninguém tem medo de falar, ah, Cthulhu, foda-se Cthulhu, mas todo mundo quando passa ali no despachinho da esquina, opa, licença e tal. Respeito, licença, né? É isso, então entendi. A gente quis trazer essa coisa do ocultismo pro metal, mas pro Saravá metal brasileiro, versão brasileira do Black Metal, rapaz. É o estilo que vocês, o nome do estilo de vocês é Saravá Metal? Saravá Metal. Não é metal. Metal. Saravá Metal. Para de rir, hein, filho da puta. Tô rindo não, caralho. Caralho, esse aqui dá medo, irmão. A carinha. Fecha aqui. Aí, olha só. A plateia nesse momento não tá vendo esses detalhes, mas no próximo a gente vai trabalhar pra ter um telão aí pra vocês, hein? Muito bem. Ih, caralho. Teve uma galera que pra eles tanto faz como tanto fez. Cagaram. Foda-se. Vai ter telão, caralho! É! Alegria! Pô, quando tiver um telão ali, fica pró. Porra, maluco, né? Bagulho, porra, mas o bagulho tu aqui acha já que tá. Vai dar certo esse projeto? Pô, maluco, já nem perdeu a vibe do boteco, maluco. Você é louco, maluco. Aí, ó, vibe aí, do boteco, os caras estão apostando. Espação ali, ó. Já tá rolando a porra, aposta. Só a galera no galo ali, ó. Tá ali, Samantinha. Uma salva de palmas. Vem aqui, Samanta. Uma salva de palmas pra Samanta. Samanta Alves presente aqui. Vai me ajudar nesse programa. Tá gostando, Samanta? Não, tá péssimo. Comida boa lá de coisa? Que comida boa? Não tem comida não, hein? Tem comida não. Tem sim. Ogros Steakhouse. Não vem fuder o patrocínio, não. Não vem fuder meu patrocínio, não. Ogros Steakhouse. Ajudando aí na alimentação. A Samanta tá de barriguinha cheia, com certeza. E adorou. Que delícia. Sincera. E aí, quantos anos de banda? Desde 1990, velho. Caralho, quando eu nasci, moleque. 1990. Caralho, eu nasci em 90, irmão. Que porra é essa? É, maluco. Tá aí batendo a... E a mesma formação? Não, não é a mesma formação, não. Eu entrei em 94. Ah, tá. 4 anos entrei depois. Entrei em 94, aí a galera vai desistindo, né, parceiro? Ela vai desistindo, é o só rock, que até... O rock tá falido pra caralho. Tô ligado, pô. É foda, velho. Mas aí a gente seguiu aí, ó. Tamo aí firme e forte. Bravo. Tamo aí firme e forte. Nunca parou. Vocês já tiveram algum problema com a galera bolada com a proposta da banda e o caralho? Já. É mesmo?
Cara, quando a gente lançou o DVD, o Desagradável, que tá inclusive no nosso canal lá também, da Gangrena Gasosa, como é que é o nome dele lá? O Silas Malafaia. O Silas Malafaia repostou uma parada do Prime Gospel, do site Prime Gospel. Que banda isso? Se veste de entidade de macumba e caçoa de evangélico. Cara, nunca recebemos tanto hate no e-mail, assim. Mas ajudou pra caralho. Maravilhoso, engajou, ué! Engajou. Silas Malafaia compartilhou nosso conteúdo, velho. Tiozão sem noção nenhuma de internet, né? Foi lá e compartilhou nosso conteúdo. É. Pau no cu do Silas Malafaia! Caralho, esse aí gritaram com verdade, filho. Levamos muito hate, irmão. Muito hate, muito. Porra, que isso, brother. Você não merece isso, não. Embora o hate dá um engajamento. Hate engaja. Quem faz o que na banda aqui? Vamos apresentar por partes. Então, sou o Davi Extermínio, o novo Mulu da banda. Sou vocalista. Estreia dele hoje. Ele, eu não vi ali, eu não decorei a formação. Tava tocando o quê, meu irmão? Voz. Davi Extermínio, voz. Ângelo Arede, voz também. Minoru Murakami, Exu Caveira, guitarra. Minoru Murakami. Murakami, caralho, que nome maneiro. Baixista. Oi, sou já, sou guitarra. Guitarra. Ela é a percussa. Ah, tá. G, percussão. Irado. E reclamações em geral. Diego Padilha, baixo, tranca-rua. E eu sou o Alex Porto. Eu faço barulho pra caralho na bateria, porra! Porra! É! Alegria! Tu gostou, né? É bom pra caralho, dá maior poder, viado. Aqui, ó. Entendeu? Qualquer mensagem. Quer tentar uma, moleque? Pra tu se sentir foda? Tem cigarro aí! Bom pra caralho. Voltaram a fazer show? Não, esse formato tá foda ou não tá? Papo tá reto. Tá foda. Vai tá ficar foda. Maneiro. Deixa no chat aí se vocês estão gostando. Tá ligado? Dá um feedback também. Porra, o som tá ruim. Foda que eles vão falar mesmo estando bom. Fudi agora tudo. Fudi tudo. Eles não vão respeitar, tá ligado? E olha só, a gente tá aqui, vou apresentar pra vocês. Não sei se vocês conhecem muito o universo trap. Não conheço muito. Conhece? Não. Vou apresentar uma lenda que veio hoje aqui dar uma grande moral pra gente. E eu quero que vocês recebam ele com muito aplauso. Tá ali de cantinho, vai fazer a missão de ler o chat e me conectar com vocês. Uma salva de palmas forte pra MD Chat! Vem aqui pra galera te ver. Dá uma voltinha. Ele vai estar lendo o chat. Já viu ele lendo o chat já? Uma salva de palmas pro homem. Ah, é. Pega a fita. Uma salva de palmas pra ele. Vai lá, vai lendo o chat lá. Vocês vão falando com o MD Chat aí, troca ideia, pergunta o telefone dele. Fica à vontade, que ele tá de olho ali. Se ele não tiver, vai ser demitido, né? Porque o cara tá no hype que eu vou passar pano, tá ligado? Pau no cu do MD Chefe! Alegria! Nosso primeiro show depois da pandemia, vagabundo. Caralho, sério? Primeiro show aqui. Grande honra, moleque. Porra, tá maluco. Caralho, então tá tendo a sensação de plateia. Não é das melhores, vai. Não, é melhor. É a melhor plateia, porra! Alegria! Cara, mas é foda, inclusive aqui, velho. Só de sairmos vivos dessa porra, de estarmos vivos aqui, já é motivo pra comemorar. É isso, tamo junto, parceiro. É isso aí, uma salva de palmas pra isso. Ó, vocês estão fazendo show? Voltou show pra caralho? Voltamos aí, agenda aberta.
zelucas@chaninhodiscos.com.br. Vai aí, ó, gangrena gasosa, com agenda aberta nessa porra. Vamos aí, Brasil inteiro. Vai sair o disco aí agora também, vambora. Ó, eu vou pedir pra ir já posicionando o Lolove, a galera botando quem vai participar. Vai ter beijinho na boca, já separamos 3 pretendentes pra ficar com a menina. Vai ser isso, maluquice. Vocês vão dando feedback aí no comentário. Porra, tá chatão, trocando toda hora. Não deu atenção pra banda direito. Me dá esporro aí. Me dá esporro que a gente vai melhorando. Vocês acham que eu não tô dando atenção direito pra vocês? Tá bonito demais, que isso, pô. Tem alguma pergunta que vocês querem que eu faça pra vocês? O quê? Pra gente? Pra acho gente? Acho que vocês nunca ouviram essa pergunta. Nunca, velho. Mas aí eu sou despreparado. Como é que estão as composições? Isso é sempre bom. Aí, como é que estão as composições? Tá vindo coisa nova aí? Tá vindo coisa nova aí agora, ó. Esses aqui agora, Minoro e Alex, fizeram na pandemia, fecharam um disco inteiro praticamente, velho. E agora a gente tá trabalhando em cima das ideias aí, todo mundo meio, caralho, pandemia. Ai, meu Deus, vou morrer nessa porra. Não, caralho, maluco, ó. Ralando produção, pra caralho. Produção feroz, hein? Já bravo. Tem pra 2 discos já, velho. Toca muito, hein, moleque? Toca muito. É, obrigado, mas eu digo que meus vizinhos me odeiam por isso, porque eu compus essa parte do disco toda na minha casa. E não tem tratamento acústico nenhum. Então os vizinhos chamaram polícia, xingaram pra caralho, botaram meu nome lá na... Lá porra, naquela parada uma lá. Uma salva de palmas pro vizinho do amigo! É isso, eles têm que atrapalhar, senão não tem desafio, irmão. Tem que me aturar, porra! Aturou, porra! Eu não sei se precisa ficar tentando acordar a galera toda hora. Mas eu tô nessa vibe. Mas é bom, é bom. É vale? É bom. Porque daí vocês participam mais. Não, se o chat estiver achando chatão... O fato de eu ficar interagindo demais com a plateia avisa também. Vamos dar o feedback. Vocês podem voltar pro posto de vocês. Vambora. Vai rolar mais som ou não vai? Vai rolar mais som, viemos aqui pra isso. Tem uma pergunta que eu quero fazer. Faz sobre tua. Uma música específica. Fala aí. A música... Não entendeu Matrix, é isso? Não entendi Matrix, eu não entendi Matrix. Não entendi Matrix. Isso. Por que dessa música, irmão? Ô, velho, isso daí, assim, emprestaram um DVD, um vocalista da banda emprestou o DVD pra um cara, pro segurança do trabalho dele, ele voltou falando, pô, velho, mó mentira esse filme, não quero, devolveu pra ele, não quero esse DVD aqui não, ele dando o DVD pro cara assim, sabe, gravado em casa, mas toma aí, assiste aí, você devolver, não, pô, cara, ele devolveu, pô, isso aqui é ruimzão, velho, pô, a mulher anda pela parede, o maluco some no telefone, mó mentira essa porra. E aí veio a partir disso, foi que essa lenda, não entendi porra nenhuma de Matrix, devolveu o DVD. Quero mais não. Porra, mó mentira. E aí ele explicou pra tu o que, ele entendeu. Mó mentira. E aí virou a letra. Não, pra mim não, pro outro vocalista. Mas como da é que, época. Canta um trechinho assim do verso, assim, só pra galera entender o que tem na letra. Uma gostosa que andava na parede e despiroca pelo telhado. Ela sumiu no telefone, isso me deixou bolado! É o Playboy vai preso na parada. Dudu, vem aqui, Dudu, com teu pai. Cadê o Dudu? Dudu! Dudu! A gente fez o showzinho aqui antes, o Dudu foi o único que agitou em todas as músicas. Todas as músicas. Essa porra mesmo, Duduzaço. Duduzaço. Duduzaço, porra. Dudu. Fala assim, ó. Para de caô. Ô, moleque, essa porra mesmo, Dudu, rapaz. Dudu agita pra caralho, foi que mais agitou aqui, o mais headbanger de hoje foi Dudu, maluco, você tá de bobeira, rapá. Porra, é essa porra. Dudu é o mais pica do Brasil. Volta pra lá que vai ter mais som do Gangrena Gasosa. Demorou. E agora vai rolar o Lolove. Eu venho com esse câmera aqui, tô perdidinho, meu irmão. Agora sim. Tamo aqui com ela, seu nome... Jennifer.
O nome dela é Jennifer. Calma aí, calma aí. Que porra foi essa, minha plateia? Que porra foi essa? Eu esqueci e falei, vou jogar nos peitos deles pra me salvar. Calma aí. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. Uma salva de palmas pra vocês. Jennifer, você tá nervosa com o que vai acontecer aqui? Não. Quantos anos você tem? 24. Tá na idade certa pra brincar, beleza, maravilha. O seu signo? Peixes. Sentimental. Bagunceira. Gosta de uma putaria. Tem que rolar, né? Naquele pique. Meu Deus, não tô vendo nada. Parada tá parada aqui na minha boca, né? Provavelmente. Uma vacilona, né? Enfim. Tá com um negocinho aqui? Ih, rapaz. Pô, mas é pra eu falar qualquer coisa? Ih, eles querem ouvir. Caralho, vocês não vão ouvir porra nenhuma. Ih, Vila Mimosa, qualquer dia, tamo aí. E o que, Vila Mimosa? Qualquer dia, tamo aí. E fala alto, porra! Já é, então, estão me ouvindo? É o máximo que ela consegue, pessoal. Grita. Mano, eu sou fumante, é foda pra fumante falar alto, tá ligado? Mas conseguiu, é isso. É esse tom. Conseguiu, palmas pra essa fumante. Cadê eles? Apreensiva? Um pouquinho. Tá querendo beijar na boca? Pô, de humilde, né? Naquele pique. Então vamos chamar aqui os pretendentes da Jennifer. Choro Minion, qual a expectativa pra essa parada? Oi! Vem pra cá o primeiro pretendente. Cadê? Cadê os caras? Vem pra cá você aqui de preto aqui, ó. Fica aqui, meu brother. Um de cada vez, meu parceiro. Baixou a música. Você é o número um, que gracinha, mané. Aí, olha o que a produção fez. Caralho, uma salva de palmas pra produção. Ela é interessante, meu brother, de forma respeitosa. É bastante interessante. Fala alto, pro pessoal ouvir aqui, ó. Tem que falar. Dá uma aumentada nesse mic aqui, ó, pra galera, por favor. Vê se consegue dar uma aumentada aí, Marcelov. Alô, alô, alô. Fala aí, meu parceiro. Ela é muito bonita mesmo. Mais alto um pouco, né? Tem que aumentar aí, galera. Não tem como fazer com a galera aqui panguando. Alô, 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 Marcelov. Alô, alô, alô. Aí, aí, caralho. Aí, caralho. E fala com a voz pra fora. Tá interessado nela ou não tá? Claro que tô, pô. Não é de bobeira, né? Quantos anos? 18. 18 anos. Garote, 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 né? Virgem. Infelizmente. Não, eu falei o signo. Caralho, se entregou, mané. Alô, alô.
Tu... Qual o signo? Libra. Libra? Ah, que nem o pai aqui, tranquilão. Só que tem vários contatinhos, tá ligado? Não dá pra confiar não, filho. É, vamos falar mais alto os dois? Vamos testar gritando? Agora ela gritou, né? Fala. Libra não dá pra confiar não, filho. Mas aqui é uma questão de confiança, de copa. A gente quer ouvir, tira o pau da boca, pô! O que foi? Tá deixando tirar? Segundo pretendente, entra pra cá, solta a trilha sonora. Fica aqui comigo, fica aqui comigo. Abaixou. Tu vai falar alto, diferente daquele otário. Que som é esse aí, galera? Tá atrapalhando um pouquinho essa guitarrinha aí, mané. Se tiver como fazer silêncio pra minha plateia ouvir. E aí, rapaziada? É isso, porra! Tá pronto? Tá pronto pra participar e conquistar essa gata? Essa moça esbelta, linda, maravilhosa. Eu tô aqui desde manhã esperando... Não, peraí. Agora ele veio forçadão, não veio? Gado! Ó, você, eu gostei que tu veio gritando e o caralho, mas só que tu tem que dar uma equilibrada, entendeu, irmão? Dei mole, confesso. Desculpa aí, rapaziada, desculpa aí. Vamos lá. Tua idade? 19. Teu signo? Libra. Libriano também. Pô, olha só, vocês estão com o repertório aí de um monte de passatempo, cara. Pô... 24 aninhos aqui, pô, 19 é neném, 18, e Libra ainda, vocês estão dificultando, hein? Vamos ver qual vai ser. Senta aí, otário. O próximo babaca, uma salva de palma. Seu nome? Matheus. Falou na entonação maneira pra vocês? Mateus! Não, aí, rapidinho, calma aí. Eu sou igual, agora vou fazer igual o Faustão. Vamos lá no cara do som. Eu vou lá no cara do som. Alô, não dá pra aumentar mais esse microfone? Entendeu? Ah, o cara tá lá dentro. Vamos lá ver. Cadê o câmera? A câmera não vem até aqui não, né, produção? Aí é pedir muito. Alô, Marcelov, cadê você com a porra do som pra ajustar aqui? Porque a gente não vai fazer uma estreia merda, não! Na parte técnica, essa porra vai funcionar. Carinha dele, vem aqui. Uma salva de palmas pro Marcelov. Ó... Chegou fudido agora, tá fudido. A plateia inteira contra você. Os caras tão falando. Filha da puta. Ah, é. Eu vou. Ih, caralho! Desligou a porra do som, mané. Desligou o som. Filha da puta. Olha lá. Aumenta esse microfone aqui do teu pai. Bota lá no talo. Estoura essa caixa toda aí que o pai... Eu pago. Se quebrar, eu pago.
Deixa eu passar aí. Abre aí, abre aí, abre aí, abre aí, abre aí. Abre aí, abre aí, abre aí, abre aí, abre aí. Abre aí, abre aí. Alô, agora, agora temos. Teu nome? Matheus. Idade? 18 anos. Caralho, é só novinho, hein? Tá foda, Alec, tá foda. Mas mamãe ama, mamãe cuida, né? É o quê? Mamãe ama, mamãe cuida. Qual a expectativa, meu irmão? Cara, a minha expectativa é dar-lhe um beijão na boca, né, cara? Eu acho que é igual a de todo mundo aqui. Então senta aí, porque vai vir o próximo otário. Trilha! Quarto pretendente. A trilha não entrou, né? Volta lá, volta lá. Entra a trilha! Pode entrar o próximo pretendente. Quer fazer uma dancinha pra ilustrar a tua entrada? Vai dar copyright. Não, não, vai, vai. Mas dança no silêncio, dança no silêncio. Vai, eu vou te chamar de novo. Tu dança no silêncio. Já vi que esse desgraçado fala baixo pra caralho também. Vamos soltar a voz, hein? Pra galera ali ouvir. Se a galera ali não ouvir, vai dar merda. Vem pra cá o próximo pretendente. Trilha! Dança! Uma salva de palmas pra isso! Aí! Jennifer, você queria estar vendo isso? Pô, cara, eu acho que sim. Ah! Tá, ok. Eu queria ver sim, cara. Assim o som fica melhor? Foi impactante pro público, então deve ter sido bom. Uma salva de palmas pra ela! Família, cadê minha ficha? A ficha é uma quentinha. Olha isso aqui, moleque. Olha isso aqui. É um foda-se só. Caralho, não perguntei porra nenhuma pra você. É isso, vai me ajudando aí. Qual é teu nome? Matheus. Falou com entonação boa. Caralho, tem dois Matheus no bagulho? Você é Matheus também, né? Quantos anos, meu parceiro? 26. E aí, Jennifer? Aí já dá pro desenrolo maneiro, hein? Ela gostou do fato de você ser um cara mais experiente. Quem perdoa é Deus. A galera cagou. Galera cagou. Cagou, cagou. Senta aí. Olha só. Daqui a pouco eu vou começar com os quadros. Vocês estão com objetos que representam vocês? Não. Você... Não é possível, bro. Você também não? Não. A produção não falou nada sobre isso, não? Eu vou dar um jeito, peraí! Então daqui a pouco a gente começa com os quadros pra vocês começarem a tentar conquistar a gata e vamos ver qual de vocês vai beijar na boca. Gangrena gasosa, posso mandar mais uma? Como quem não quer nada? Então mete bronca aí, caralho! Bora! Se Deus é 10, só
Satanás é meia, meia! Eu não entendi.
pode entrar em gol. Eu não entendi. Eu não entendi. Eu não entendi. Fazer. Eu não entendi. Eu não entendi. Eu não entendi. Fazer. Esse maluco é tão sinistro que nem bala pega nele. Ele chega com uma mina que anda pela parede. O rebote é mentiroso, o revolution é ruim. E eu nem mais a música do rei, já queixa de macho. Ainda bem que a trilogia do terceiro ele é o fim. Ainda bem que a trilogia do terceiro ele é o fim. Ainda bem que a trilogia do terceiro ele é o fim. Ainda bem que a trilogia do terceiro ele é o fim. Ainda bem, ainda bem, ainda bem, ainda bem, ainda bem. Ainda bem! Ainda bem! Do caralho! Aqui, ó. Agora a gente vai começar um quadro aqui. Uma salva de palmas pro Gangrena Gasosa, caralho! Obrigado por vocês estarem vindo nessa estreia, hein? Nunca mais vamos esquecer disso, meu irmão. Do caralho, do caralho. Ó, agora vai o Choro Minione, perdidinho no meio da galera. Dudu, vem aqui com teu pai. A gente vai fazer um quadro agora, qual é a música. O Dudu vai botar um fone de ouvido e tentar cantarolar a música. E a pessoa vai ter que descobrir. Eu quero... três pessoas da plateia que queiram participar. Vamos daqui desse aqui. Vamos com o cabeludo. Eu. Quem mais, quem mais? Quem dá mais? O bonezinho. Ela aqui. Você vai entender. Você. Samantola! Samantha Alves. Uma salva de palmas pra Samantinha mais uma vez, por favor. Alegria! Samantinha, você vai ficar aqui pra coordenar, levar a galera lá, ali no bar. Dudu, tá preparado pra cantarolar as músicas? A gente vai botar um fone de ouvido, a música vai tocar. Vai tocar? Vai tocar mesmo? Vai tocar de verdade. Vai tocar de verdade mesmo? Vai tocar não, de verdade. É verdade ou não é? É verdade ou não é? Não, não é verdade não. É coisa séria mesmo. Não é verdade. É feio. Mentira. É fake. A Samantha, é fake a ele. É feio. Dudu, você vai ouvir a música e aí você vai ter que cantarolar a música que você está ouvindo e quem está aqui fora vai ter que adivinhar que música é. Vai. Pode ir comigo até o boteco ali? Samantha, fica com esse microfone, você vai trazer a galerinha. Ó, esse desgraçado e aquela princesa. Não, jamais. Mulher aqui não pode criticar. Oi, gente. Então pode vir logo? Brota os três. Cadê o fone de ouvido aqui? Choro Minion. Tá aqui? Bota o fone no Dudu. Vai ouvindo aí, plateia. Dudu, senta aí. Ô, Xera. Ô, eu dei permissão pra tu. Oi, gente. Vem. Como é que vai ser aí? Fica aqui. Bota aí, Dudu. Qual o seu nome? Vinícius. E o seu? Vinícius. Dois Vinícius? Tu tem cara de André. André, Vinícius. Beatriz. Show. Oi, gente. Beija. Puta que pariu!
Ele mandou bem! Ele mandou bem! Que merda! Mas eu esperava isso tudo dele. Vai ter que trocar a música, vai ter que trocar a música. A galera descobriu. Traz o primeiro participante aqui. Vem, André. O André vai vir agora. Andrezão, a Samantha vai me ajudar aqui a apresentar essa porra. Eu não sei apresentar, não, Samantha. Senta aqui, André. Mas acho que ele vai ter que ficar aqui, ó. Samantha, acho que ele vai ter que ficar aqui de frente pra câmera. É igual teatro essa porra. Tá, tá, peraí. A gente tem pouca câmera. Tem duas câmeras pra fazer essa porra toda, hein? Uma salva de palmas pros meus câmeras que estão pra lá e pra cá igual barata tonta. Vem, Didinho. Caralho. Tem que cantar, tem que cantar. Ó, o André perguntou se tem que cantar a música. Tem que cantar, né? Pode cantar a música. Só que a gente vai ter que mudar. Achou uma outra aí, clássica? Vai, calma aí. Podemos, família? Geral aqui comigo, a plateia? Não, se a plateia não estiver feliz, eu vou ficar puto, vou ficar mal de cabeça. Tá geral com a cervejinha entrando aí tranquilo. Lembrando que aqui é só maior de 18, a gente botou entrada com limite de idade. Entendeu? Vamos nessa? Bora. Dudu. Valendo. A saudade, é a saudade que é a vida da nossa vida. Canta, porra! Eu vou cantar o que eu vou cantar, não sei. Vai imitando o que tu tá ouvindo. Canta o que você tá ouvindo. Eu tenho um montão de música agora, eu não guardo nada na cabeça, tem que cantar, mas... A pessoa já quer me ajudar a cantar também. Ó, não era nem pra ele estar tá ouvindo a gente. Ele tem que estar tá ouvindo aqui. Bota alto essa tá porra muito aí. Errado. Vai, vai. Só segue o que você tá ouvindo aí. Canta o que você... Beleza. Acho que já deu pra entender, deu né, brother? Deu pra entender perfeitamente. 5 segundos pra você, valendo. Vai. 5, 4, 3, 2, 1, vaza. Vaza. Pra mim ainda coloca assim pra cara dele. Não sabe? Bela Tchau, caralho! Porra, tava na cara! Tava fácil demais! Tava na cara, porra! Ex-entrevano, ex-entrevine, e Bela Tchau, Bela Tchau, Bela Tchau, entrevine! Ex-entrevano, e na cena, Bela Tchau, e na manema, e na dadeira! A punição por ele ter perdido é que ele vai precisar rimar dentro de um tema que a plateia escolha. Fala um tema aí, família. Imposto de renda. Imposto de renda. O que, moleque? O que houve? Tem que falar pertinho aqui. Imposto de renda o quê, mano? Tá maluco? Caraca. Irmão, gruda aqui, ó. Ó, ó. Fecha tudo. Igual isso. Valeu, fala. Valeu. Imposto de renda tu consegue levar? Vou tentar, pô. Não. Não, então vamos pra outro tema. Só pra vocês acharem que eu não tô de caô. Linguiceta é muito batido, pode porra. Pode trocar, mano. Tem que arrumar um... Vê um trocar. Aleatório aí. Uma... Quê? Não garanti não, mano. O quê? Vibrador. Rima com tema vibrador. DJ, joga um rapzão aí. Deixa eu ver um beat. Joga aí, meu DJ. O cara deve estar desesperado agora. Caralho. Ou nem tá me ouvindo. É porque aqui, pra galera que tá em casa, não tá entendendo. Eu não consigo ver a galera do som. A galera do som tá intocada pra direita. Então, eu torço pra eles estarem ouvindo a minha voz. O chiado não para. O chiado não para. Provavelmente não, senão o beat já tava tocando. Ei, som,
Vai tomar no cu. Marcelo, fala com o Di. Aí, vai tomar no cu. Família, ó, não pegou, né? Não pegou no Dudu a hora que ele mandou essa, né? Pegou, pegou? Tava nele? Vai tomar no cu. Irmão, levanta e faz teu show pra rapaziada. Sobe nessa cadeira aqui, vai. Ei, ou, ei, ou, ei, ou. Tá ligado, meu parceiro, quem aqui não tem caô? Quem gritar ih, mais alto vai ganhar um vibrador. Tá ligado, mano, quem aqui é sem gracinha. Se tu botar na minha frente, não tem caô, não tem caô. Pescoção, pescoção. Não, começou bem, mas se engasgou. Cara de cavalo, choromínio. Estica. Um, dois, três e... Caralho. Corredor. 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 Faz o corredor, faz o corredor, faz o corredor. Não, vem de lá, vem de lá. Caralho, moleque! Eles estão, caralho, assustadora a imagem. Na grade aqui, ó. Aqui, aqui. Vamos jogar. Eu jogo ele pra vocês! O corredor começa aqui e acaba ali. Calma, calma. Esse, como foi o primeiro? Como foi o primeiro? Esse aqui eu vou poupar e vou fazer aqui. Ah. O próximo cusão, eu vou... Cusão, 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 cusão. Irmãozão, por pressão popular, eu vou ter que te jogar aqui e lá. Assim, porque eu... Ué, mano, a carinha dele... Vem, Dudu! Vem, Dudu! Dudu, tu dá o último tapa. Tu dá o último tapa. O Dudu vai dar o último tapa, hein? Abre aí, então. Ó, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vê se dá pra vir comigo. Vê se dá pra vir comigo. Me dá o microfone sem fio aqui, rapidinho. Vamos trocar. Alô, alô, alô. Ó, se liga. Abre aqui... Já um corredor que vai... Vai dar uma merda. Deixa ela aí, deixa ela aí. Jennifer, tá tudo certo com você? Tá precisando de alguma coisa? Cigarrinho, cigarrinho. Produção, cigarrinho pra nossa convidada, caralho. Alô, Léo. Vamos se movimentar, nossa convidada quer querendo fumar. Fumar e a gente não traz a porra da saúde que ela precisa. Vai passar aqui, correto? É aqui, correto? É isso? Então tu vai fazer esse caminho. Ó, vai fazer um S. Vai fazer um S aqui e segue lá e vral. Eu acho que segue lá e tenta viver, tá ligado? Pelo entretenimento vale. Pelo entretenimento. Fala assim, ó, igual um rapper. Ó, vamos lá. Ó, caralho. Esse aqui ainda nem rimou, mas tá vindo bater. Lembrem dele. Lembra dele. A hora dele vai chegar. Vamos assim, ó.
5! 4! 3! 2! 1! Vai! Corre, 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 corre! Puta que pariu, mataram! Uma salva de palmas pra ele! Aê! Vai todo mundo aí! Mete o pé todo mundo, um por um! Mete o pé um por um! Cadê o próximo participante aqui? 3 mil cabeças simultâneas assistindo, caralho! Aê! É Juscelino! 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 Vem pra cá o próximo participante. Vem, Vinícius! Caralho, cadê o Dudu? Dudu! Vai lá, Dudu, senta ali no banquinho. Duduzeira, senta aí. Obrigado aí, mesa. Vai soltando as musiquinhas pra dar um brilho no programa. Isso aí, caralho. Aqui, ó. Lau, la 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 lau. La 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 lau. La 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 lau. La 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 lau. Caralho, eu tô muito feliz. Sabe o que eu tô feliz? Sabe que eu tô mais feliz? Sabe o que que eu tô mais feliz? Que essa porra aqui tá sendo feita com o suor do caralho em Bangu, caralho! Aê! Não é São Paulo, não! Não é Zona Sul, não! É em Bangu! Ei, Bangu! Vai tomar no cu! Volta aqui. Vamos começar. Bangu vai tomar no cu. Já começou, hein? Abaixa a música. Abaixa a música. Pessoal, no já o Dudu vai cantar o lá, vocês também tentam descobrir, tá? 3, 2, 1, valendo. Valência. Calma aí, a plateia tá... A plateia tá dizendo que é o pente. Você concorda? Concordo, concordo, mas não... Concorda? Concordo. Qual é a música, cavalo? Ela só pensa em beijar. Pô, calma aí. A música era... Ela só pensa em beijar. De novo? Beija. Caralho, me fudi, mané. E vem com... Caralho, agora... Agora ele entregou mal pra caralho. Ele entregou ela mal pra só... caralho. Dança, dança, dança. Fudi, mano. Mas, infelizmente, você vai ter que se fuder! Calma, gente, ele tem que rimar primeiro! Calma aí, ele tem que rimar. O pessoal já foi levantando. O corredor polonês já sendo armado. Pera aí, Duduzeira, caralho. Caralho! Já é, o calma aí, vem. Calma aí. Vamos dar uma oportunidade. Vem! O karma vem! Caralho! Ele ficou aqui gritando ali pro garoto e o karma veio pra ele, mano. O karma é teu, velho. Calma aí, pessoal. Tá um clima, tenso entre os brothers. Tá um clima tenso entre os brothers. Clima tenso entre os brothers. Eu sou cagão, eu tenho medo. Eu tenho medo, eu também sou ser humano. Eu tenho medo também. Cara, eu sou covarde! Não gostou? Irmãozão! Que o caos reine! Som! Solta aí! Meu DJ, solta aí! A batidinha de rap! Qual o tema da rima? Qual o tema? Clitóris! É o quê? Que porra é essa? Se vira! Caralho! Lança! Pera aí! Ah, tô ligado! Porra!
Não vai, não vai. Eu não sei o que falar, porra. Não sei, não sei, não sei. Amarelo. Tasca ali na minha cara. Tasca. Tasca ali. Caralho. Calma aí, pô. Caralho. Calma aí, calma aí, calma aí. Não foi liberada. Então eu vou direto. Então eu vou direto. Eu vou direto. Tá peitando, tá peitando. Eu tenho medo, mas eu vou. Porque eu sou corajoso. Não, você é só um otário. Também. Tem a chance de não ir pro corredor, ele? Eu vou. Cheio de marra. Vai lá. Fica lá de fundo, vai passar no corredor, não vai ter jeito, aí, família. Bate bonito. Não vai ter jeito. Prepara o corredor. 10, 9, ó o corredor aí, ó. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vem! Bota a caceta nele! Uma salva de palmas, esse idiota! Próximo participante aqui, rápido, rápido! Por favor, meu amor! Dudu, a cadê você, chegou. Dudu? O Dudu toda hora desaparece. Sabia. Cadê Bia. O Dudu? Cadê alô, o Dudu, comparecer à gerência! Alô, Dudu, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver! Dudu, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Dudu. O Dudu tá mijando, galera. Pera aí. Tá dando mijão? Dudu tá mijando. Mijão, mijão, mijão. Ele tá mijando nesse mictório? Dudu tá ali atrás. Caralho. Quando for assim, mija nas calças, irmão. Não compromete meu programa. Ele entretenimento. Porra. Tamo dependendo dele, tamo por ele agora. Vocês estão gostando? Na moral. Deixa. Deixa não, eu não vai ter aí. Porrada nela, eu não. Eu meti uma clean, não sei porquê, mano. Tô viajando. Tô querendo pagar de estrelão. Não, o barazinho eu vou deixar. Só pra dar um estilinho, tá ligado? Um outfit. Deixa nos comentários aí a merda que Dudu, tá dando. Dudu, eu não tô entendendo Dudu, nada. Dudu. Tô entendendo nada que tava acontecendo. Não sei se o som tá indo maneiro. Não sei se a imagem tá indo maneiro. Mas eu acho que tá entregando alguma energia que é o que tá acontecendo aqui minimamente. E tá alegrando uns e outros aí. Querendo ou não querendo. Vem pra cá, Dudu. Para de gracinha, caralho. Caralho, mano. Caralho. Aí é doideira. Vem, Dudu, desfila! Ei! Ei, você do funk? O que, que você faz na vida? Você dança ou só brinca? Hum? Você dança ou você brinca só? A cabeça tá pensando, deixa ele pensar. Senta a bunda lá e canta pra gente. Vem, Dudu, vem. Senta ali no banquinho. Tira aí, tira aí, tira aí. Bota aí o fone. Calma, Dudu, calma, calma. Qual é o nome dela? Já perguntou? Beatriz. Beatriz, tá pronta? Mais ou menos, né? Vamos lá. 3, 2, 1. Valendo! Hoje vão ver a pé viola, ver a pé viola, vai durar.
Hoje, vai. Eu acho que já deu pra... Não. Já deu tempo pra entender. Eu não faço ideia de que música é essa. Não faz ideia? Se for a música que eu penso, não é. Vocês sabem qual é a música? Ele tá falando em árabe. Vai se tratar, garota, sai da minha bota, rasgou minhas roupas, queimou 12 molas, eu estava de boa, cheia de histórias, agora chora, chora, chora. Fala um tema pra ela rimar. Não, zoofilia não, gente. Zoofilia não, né, meu parceiro? Temos o... Pra mim isso aí, hein? Tá pegado. O cavalo ficou bolado com vocês, hein? Fala outro. Invasão. Inflação. Não, invasão. Inflação não, galera. Vai, tudo errado. A gente quer isso, Solta o beat, meu DJ! Todo mundo, tô dizendo pra você o que, que eu vou fazer com a inflação do país. Tudo que acontece, nada dá pra fazer com o Bolsonaro nesse país. Nada pra fazer com a inflação no mundo, o que, que eu vou fazer? Eu quero comprar comida, mas eu não consigo, porque a inflação não vai deixar eu comer. Alegria! Beatriz! Bia, você ganhou. Calma aí, pega o prêmio pra ela. Traz eu o prêmio pra ela. Eu quero o prêmio. Cadê o prêmio? Um copo descartável. Obrigada! Obrigado, linda. Vai lá. Pica. Mandou bem. Ué, tá flertando. Como é que tu tá achando desse novo formato, Apoli? Uai, meu irmão, vou te falar, tá do caralho. Tá do caralho, papai. Emocionante, né? Emocionante. Tem pergunta pra fazer pra alguém? Não fala agora. Tem pergunta polêmica pra trazer hoje? Tem. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. A Samantha já sabe. Não. Como é que tu fala assim com a convidada, brother? Vocês viram a forma como ele falou com a convidada? Ô, Choruminion, que porra é essa? Corredor pra ele! É corredor! A Poli, querendo ou não querendo, a massa quer que você se foda. Jennifer, tá tudo certo aí? Cigarrinho chegou? Coisa linda! Vem! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Vai se fuder! Alegria! Alegria! E vamos seguir! Agora, eu perdi a minha ficha. Peraí, a ficha. A ficha do pai. É banda? Caô. Caralho, vocês estão prontos pra rodinha agora? Vamos de gangrena gasosa, caralho. Gangrena, prepara aí. Com vocês, no palco do Juscelino Kubicast, diretamente do Espaço Cultural Márcio Conde, em Bangu. Padre Miguel, mais especificamente. Caralho, falei Bangu aquela hora cheião, né? Enchi a boca pra falar Bangu e a Padre Miguel. É tudo Zona Oeste. Meu diretor. A gente tá enriquecendo a Zona Oeste com esse tipo de cultura aqui. Com vocês, Gangrena Gasosa!
Pedro do Pica-Pau Amarelo! Tô com a na cuca que trabalha pro mal. Uma bota marinheiro no tintinho do pica-pau. Tô com feiticeira, é o demônio encarnado. A catedanação, pior do que eu te amo. Olha a maldição, quando mato em curupiro. O mal tá enganado nesse inferno que é cativo. Eu vi o demônio no seu caldeirão. Vai, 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 vai. Depois que eu nadei de um gavão. É minha pombagira, é uma boneca de voodoo. Fala sobre o poderoso do chamado do mano. Vira uma pomba, vai te dizer a vovó quebra. Quem mané? Fala sobre o poderoso do chamado do mano. Vira uma pomba, vai te dizer a vovó quebra. Quem mané? Mandou! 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 Vou beber para todo tipo de anoto minotado. Queimando uma mulher, esse saco porque é pior. E quem vem lá no bambuzão é o moleque veneno. Mas só que é militar e tem o eles vão virar herês. Acabando o dono da ver, todos vão se consultar. Onde as cores vacuam e satanás foi habitar. Ela tem o capitão do seu caldeirão. Vai, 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 vai. Quando eu nadei de um gabão. Sangue ficou, ficou. Tome seu muru. Ah! A mascata poderosa dos cavalos de um bandido. E na macumba vai te dizer pra profeta sem maneiro. A mascata poderosa dos cavalos de um bandido. E na macumba vai te dizer pra profeta sem maneiro. Mandou! Mandou! Mandar! Ele pula, ele corre atrás de você! Ele pula, ele corre atrás de você.
mão furada. Só bota a pirreada. Escuta a gargalhada. Ele pula, ele corre atrás de você. Quero chamar aqui pro palco um cara que fez muito sucesso no meu canal agora no Repórter Doidão, que eu lancei Flamengo versus Palmeiras, aquela tristeza daquele jogo. Trouxe até bad vibe pra galera, né? Lembrar dessa merda. Mas enfim, Repórter Doidão foi um sucesso e eu quero que suba aqui no palco ele que veio aqui dar moral pra essa estreia, que é o meu parceiro MC Caio! Alegria! Chega aí, molequinho! Flamengo! Tropa do Flamengo! Flamengo! Tu consegue levar um funkzinho? Deixa eu levar um funkzinho nessa brincadeira. Fala, rapaziada! Pode levantar a plaquinha, hoje tem gol do Gabigol. Everton, Arrascaeta, Bruno Henrique e Gabigol. Maraca sempre lotado, a torcida dá um show. Nosso elenco é milionário, estamos em outro patamar. Chegamos, ganhamos tudo, quem mandou deixar chegar. O maltrido brasileiro, Copa do Brasil é lixo. Conta aí mais uma liberta, tudo normal aqui no Rio. Deixou chegar, tem que aturar. Tropa do Flamengo tá em outro
maluco do Flamengo! Do caralho! Pau no cu do Palmeiras! Obrigado, moleque. Brigadaço. Valeu pela moral. E aí, tá bombando? Pô, tá bombando, tá bombando. Segue lá, rapaziada. Dá uma olhada no YouTube lá. MC Caio. E você? MC Thor. MC Caio e MC Thor. Valeu, moleque. Parabéns pelo trabalho. Ô, oh, próximo jogo do Flamengo vai vir fortão. Verdade, verdade. Oi? Gol pro Vasco. Aí o papinho dele. Tá de sacanagem. Ó, perdi minha ficha de novo. Pega a ficha aqui pro teu pai. Obrigado, irmão. Que a gente vai fazer agora? Perdidinho, mano. Não, vamos voltar pra menina vendada, caralho. Caralho. Meteu o pé. Meteu o pé. Tamo aqui ao vivo. Não para não, filho. Não para não. Como é que tá a live aí, os acessos? Tá bombando? Vamos ali pro MD Chat. Participa um pouco, caralho. Fala o que a galera tá falando, porra. Bota lá no MD Chat, por favor, família. Não fala. Fecha lá no MD Chat lá, ó. Defante tá em outro patamar. É o quê? Defante tá em outro patamar. Meteu essa, kkk. Tô falando várias coisas aqui. Ah, é, yeah, pega a fita. O que mais que tem aí? Kkk, mandaram. Kkk. Uma salva de palma pro chat. Agora sim. Vamos, eu vou pedir pro cara do som soltar a primeira vinheta aí. E aí tu vai na sorte. E aí tu vai na sorte. Helder, bota aí uma vinheta aí de um quadro que eu nem lembro mais como é que faz esse programa aqui. Isso, solta essa, deixa eu ver essa. Love Linguiça. Começando mais um Love Linguiça, uma salva de palmas pra isso. Agora me dá a porra de um quadro do Love Linguiça. Não. Tá perdidinho. Isso é a trilha. Outra vinheta. Objeto. Essa pula, a outra. Essa aí. Mostre o seu talento. O mostre o seu talento é o seguinte: cada um dos participantes vai ter que mostrar um talento por áudio. Então vai ter que botar a voz pra fora, certo? Senão a nossa amiga não ouve. Tá pronta, Jennifer? Tô pronta, prontíssima. Há muito tempo, né? Já, né? Levanta e apresenta alguma coisa aqui. A plateia vai decidir se é bom ou não. A plateia vai ser um termômetro pra você, Jennifer. Vai, meu irmão. Consigo fazer o som do índio. O som do índio. Pega aqui o microfone e vai. Ah, não, peraí. Próximo participante. Esse é o participante 1. Temos o participante A. O participante A. E o participante 2. O que é que tu vai apresentar pra gente? Duas coisas pra apresentar. Fala alto. Tenho duas coisas pra apresentar. O quê? Fórmula 1 e o tapinha com a mão. Fórmula 1 e tapinha com a mão. Não, mas aí tem que ser áudio, né, brother? Vai o Fórmula 1, então. Não, vocês estão sendo muito exigentes, porra. Faz melhor que o moleque, então. Você que tá puto com ele. Vocês são muito puxas. Vocês são muito puxa-saco. Mas é aqui? Tá muito escuro aqui? Como é que tá a luz? Continua aqui? Vamos lá, o próximo. Agora é o candidato a... Vamos ver como é que...
Como é que tá a preferência da galera com relação aos caras? Fala aí, que tu vai apresentar? Não, o negócio é que a produção não avisou nada que tinha que ser áudio, né? E agora eu fiquei agora sem nada pra fazer. Mas... Você faz e a Jennifer vai ter que acreditar na plateia. Entendeu? A plateia vai decidir se é bom ou ruim, brother. Eu tinha preparado manobras acrobáticas de alto risco, entendeu? Manobras acrobáticas de alto risco, então vambora. Pode mandar, moleque, pode mandar. Aí a plateia diz pra Jennifer se é bom ou ruim. A pressão tá grande, hein? Candidato 2, uma salva de palmas. Ele não tá tão querido não, tu não tá tão querido aqui, ó, câmera aqui, não foge não, não foge não. Fala aí, o que tu vai apresentar pra gente? Porra, só tinha dança, né? Como é que ela vai ver a dança? A galera vai ser o termômetro dela, entendeu, meu irmão? Solta a batida aí, cumpade! Do nada ele virou MC Serginho, mano. Cadê a batida? Caralho, agora eu tô entendendo o que apresentador passa. É uma merda, fica vendido. Cadê o som aí? Vamos dançar crio! Tem que parar com essa vozinha, tá uma merda. É essa a música, meu irmão? Caralho! Rolou isso mesmo? Uma salva de palmas pro iluminador! Vai, moleque, sente a música, vai no teu clima. Caralho, é só isso, brother? Eu fiquei esperando vir mais coisa. Eu quero creu, porra! Vocês querem creu? Pra dançar creu, tem que ter disposição. Pra dançar creu, tem que ter habilidade. Pois essa dança, ela não é mole, não. Bem, eu vou te falar, são 5 velocidades. A primeira é devagarinho, é assim, ó. Vem! Creu! Olha o copyright! Creu! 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 Se ligou! De novo! Creu! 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 O número 2! Creu! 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 Número 3! Creu! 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 Número 4! Creu! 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 Agora é a mais difícil. Sexta é o caralho, aí é a melancia que lançou a sexta. Não hypou tanto. Número 5 da dança, velocidade do creu! Vocês preferem o Choro Minion? Dudu, cadê o Dudu, cara? O Dudu tá... Cara, aqui é muito grande pro Dudu. Aqui é muito grande. É muita opção aí, então ele some. Ó, próximo quadro do Love Linguiça pra gente tocar aqui. Vai lá, meu irmão, toca aí. Tá vendido lá, ó.
dança às cegas. Não, essa aí pula, essa aí caiu. Tatuando. Tatuando. Jennifer, levanta aqui. Vou te ajudar. Você vai ficar de ladinho assim. Pra cá, vira pra cá, pra cá, pra cá. Isso, fica assim. Primeiro candidato, candidato A, vai ficar de frente pra ela. E você, Jennifer, vai tatuar assim, ó. E tatuando ele pra ver o que, que você acha aí da parte física e tudo mais. Quando quiser. Cadê a pessoa? Ah, tá aqui. Beleza. Tá. Aguenta aí, aguenta aí. Tá, tem cabelo, isso é importante. Ok. Tá. Se quiser passar a mão nas partes. Pô. Macetar no enroladinho? Tá cedo ainda. Calma aí, ó. Tem uma pancinha aqui de respeito. Te agradou? Te agradou? Tá, deixa eu ver o rosto. Não tem tanto cabelo, ó. Aí é foda. Tá, ok. Próximo candidato, candidato 1. Vem aqui, posiciona. Vai lá, tatuando. Bota uma musiquinha aí, caralho. Bota uma musiquinha. Barriga é importante, porque como é que funciona? Eu tenho escoliose, né? Então aí uma barriguinha dá um encaixe perfeito, tá ligado? Na... Escoliose, escoliose, escoliose. Tá, okay. Tá, próximo candidato, candidato A. Esse cara tá com... tá querido, hein, moleque? É alto, velho. Puta, mano, muito alto, meu Deus. Ok. Não, tá faltando ainda, pô. Tá faltando. Porra, tu é... Caralho, mano. Eu tô com os braços quase todos abertos, mano. O cara é largo. Eu tô fazendo academia. Não vai se enrijecer, hein, meu irmão. Parece um cara rústico, trabalhador, largo. Tá bom. Senta aí. Próximo candidato. Tatuando. Porra, caralho, outro homem muito alto. Tem bastante cabelo. É boa. Ok. Deixa eu ver a mãozinha. Mãozinha de moça. Tá bom, gosto. Mãozinha de mocinha, gosto, naquele pique. Shapeado, mano. Tá bom. Senta lá. Próximo quadro. Falta um. Falta um. Vai lá, próximo candidato. Próximo candidato. Vai lá. Tu tá sem camisa. Caralho, gordinho. Esse aqui é o melhor, mano. Não tem como. Ó, ele tem cabelo. Ele é meio careca. Ok. Uma salva de palmas pro sexto, pro quinto candidato. Próximo quadro. Vou pedir pra galera falar um pouquinho mais baixo aqui no canto. Bota aí a trilha aí, ô caralho. Próximo quadro. Pula essa, pula essa. Amigos FDP. Que falou? Que falou? Amigos FDP. Pera aí, eu não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo. Só tem idiota. Bundinha. E eu querendo ouvir a trilha. Deixa eu ouvir a porra da trilha. Deixa eu ouvir, galera. Amigos FDP.
Eu não tô conseguindo entender. Bota de novo, faz silêncio aí rapidinho, galera. Bota aí. Amigos FDP. Não, pula essa, pula essa. Hora de la tretonha. Essa é a hora que um vai gongar o outro pra fuder mesmo, entendeu? Então vem aqui, candidato A. Diz por que que ela não tem que ficar com o candidato 1. Primeiro, esse aqui é mondeiaço, joga LOL pra mim não ter respeito. Começa aí. Calma aí, abaixa a trilha aí. Esse aqui joga LOL, tipo, não é um problema, mas porra, Yasso é sacanagem. É o que eu acho. Por que que ela não... Porra, joga de Yasso e Bunny Hell? Tá difícil defender, mano. Tem uma porrada de nerd aqui hoje. O próximo candidato... Não, por que que ela não tem que ficar com o candidato A? Pô, esse cara aqui não tem palavra. Eu acho que ele merece. Se eu desse minha chance pra ele, eu daria pra ele. Ele é brabo. Esse cara aqui merece. Não. Chupa saco. Senta aí. Próximo candidato. Por que que esse, o candidato A, não deve ficar com ela? Primeiramente, ele é prata. Cala a boca aí, ô chuparrola. Pera aí. Nada do prata também. Outra coisa. Eu considero uma pessoa que tem uma autoestima bem alta. E acontece que praticamente eu acho que ele não tem, não. Por que que o candidato A não tem que ficar com ela? Ah, cara, eu não acho que ele não deva ficar, eu acho que é de cada um. Porra! Alguém quer cair na mão com o cara? Vem! Faz na mão com ele. One, two, three, fight! Smash. Que aconteceu aí, Apoli? Pô, os caras tava brigando aqui e fui separar, pô. Eu fui separar. Por que que os caras brigaram? Porque eu não consegui ficar com a menina, pô. Vai se fuder, Polimito. Vai pra lá. Fala, tira o peru da boca. E fala. Por que que o candidato 2 não deve ficar com a Jennifer? O bigode dele é meio sinistro, né, cara? Esse é o esculacho do cara. Tu tem um bigodinho escroto pra caralho mesmo. Vem você, meu irmão. Senta aí. Aqui, pra cá. Aqui, meu lindo. Aqui. Por que que o candidato A não deve ficar com a Jennifer? Ah, cara, porque ele falou mais cedo aí, quando a gente tava sentado ali, que, porra, nem tava tão interessado. Aqui, né? Ele falou mais cedo que nem tava tão interessado assim em participar, em conseguir ganhar a nossa querida Jennifer aqui, tá ligado? Então por isso eu acho que ele não deve ganhar. Porra, não entendi merda nenhuma. Você falou que não tava interessado porra nenhuma. Porra, não tô interessado, me inscrevi de brincadeira, porra. Ele falou que se inscreveu de brincadeira. Calma aí. Pô, eu me inscrevi, não esperava ser chamado, mas tô aqui e quero ganhar, pô. Acabou. E... Não,
tá falando isso daí só pra... Pô, vocês se ofendendo são ruim pra caralho, brother. Manda tomar no cu. Ô, Jennifer, você concorda em mandar dois dos seus candidatos pro corredor? Porra, geral, filho. Tá geral, porra, vacilando. Manda os quatro pro corredor. Abre o corredor. Abre aqui o corredor. Abre aí, abre aí, abre aí. Vem aqui, cadê? Vem, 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 vem. Tá mandando eles montam aqui? Não, faz aqui, faz aqui, faz aqui. Vai, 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 vai. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Banheiro químico. Os quatro pro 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 banheiro químico. Abre, a, abre aí a porra do corredor. Vai. Dez. Nove. Oito. Sete, seis, vem se fuder! Os quatro, olha como é que o idiota vai. Tem uma puta que pariu. Eu tô alegria. Vem, volta. Volta os quatro. Os quatro apanharam, não teve jeito. Os caras estão muito devagar, Jennifer. Que isso? Tu mandou eles pro banheiro? Volta aqui os quatro. Volta aqui os quatro. Volta aqui os quatro. Não fode. Vamos pro próximo quadro. Tá uma merda, os caras não estão conseguindo tretar, bro. Você vai conseguir tretar? Tu esquece de mim rápido, eu tô aqui no final. Então fala, porra, por que que o candidato A não tem que ficar com a Jennifer? Esculacha o cara, porra! A galera quer sangue, caralho! Vocês estão cheios... Porra! Os caras tá... É porque ele é bobo e feio! A tomar no cu! Esculacha o cara quer pegar a tua mulher! Mora em município, porra! Você é careca! Tá faltando cabelo, porra! Tu mora em município! Ah, moleque, vai tomar no cu, cara! Tô fudido! Vou falar, meu irmão, a verdade! Vai falar o quê, moleque? Cala a boca aí! Tu não come ninguém! Cadeira, porra! Cadê o John, velho? No meu bolso não tá, meu irmão! Alguém viu o gordinho de relâmpago? Tava aqui. Pode esperar um cara desse tamanho, mano. Tava aqui. Tá. Pode expor a treta? Calma aí, que a gente tá tendo um problema aqui. Calma aí, vocês vão entender. Vamos lá, vamos continuar. Deu merda, bagulho de ciúme, os caralho. Deu merda, bagulho interno. É foda, ao vivo tem dessas coisas, bro. Ela falou um bagulho em off, não vou expor, tá ligado? Bom, bota aí o próximo quadro, por favor. Declaração muito da amorosa. Declaração muito da amorosa. Essa é a hora que o candidato vai se declarar. Então, moleque, bota teu coração pra fora, porque até agora você só fez merda. Porra, cheguei na moral aqui gritando, só fiz merda.
gritando, olha como é que tu tá falando baixo. Fala, bota, tira a porra do pau da boca. Já é, já é. Calma aí, rapaz, eu sei que vocês me odeiam, mas deixa eu... Pô. Qual é, pô? O cara viu, ó, a câmera tá aqui, ó como é que o cara se posicionou pra declarar. Não sabe fazer televisão. Não sabe fazer televisão. Tá ligado? É o primeiro programa, família. Deve tá uma merda agora, uma barriga do caralho. Que vagabundo, ó, tá. Metendo o pezinho. Se tem um outro ao vivo agora, com certeza tá mais dinâmico do que esse. Os caras não conseguem falar, porra. Se declara pra ela. Fica aqui, Jennifer. Fica aqui. Vira pra ele aqui, vira pra mim aqui, ó. Isso, fica de perfil. Você aqui, meu irmão. Solta teu coração, abaixa a trilha. Eu queria dizer, mas primeiramente, peço obrigado por ser selecionado esse quadro. E... Ué, mas papo sério mesmo. Eu sei que a vida é uma só, é feita de escolhas únicas. E a minha escolha é conseguir não ter arrependimento de nada, não me arrependo de estar aqui. Galera, maneira pra caralho, sabe? Eu tô tranquilão e vou conseguir. Ele tá tentando ganhar a galera, ele tá tentando... É isso? Tá entregue, você, meu irmão. Ganha a galera, porque a galera tá fazendo muita influência aqui pra Jennifer. Fala, Jennifer. É, mas, pô, ele só tentou conquistar a galera, né? Não ouvi a declaração. Ouviu a dica, né? É contigo, moleque. O microfone tá com você. Fala pra galera ouvir. Gata, se for em questão de primeira impressão, a primeira coisa que eu vi foi a luxúria que você tem. Suas tatuagens são maravilhosas. Seu cabelo é maravilhoso. Calma aí. Calma aí, calma aí. Ele falou, uma coisa que me chama a atenção é a luz. Hã? Vem, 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 vem. Chama ela aí, cara de cavalo. Calma, calma. Moleque tá puto aqui que não terminou a declaração. Calma aí, cara de cavalo. Calma aí, cuidado, cuidado, cuidado. Deixa ela no chão. Isso, vem. Faz a declaração, porque os caras não estão conseguindo. E fala do, aqui, ó, igual isso aqui, rapper, que o som sai melhor. Gata, seu pai é um ogro, porque você tem um churacão. Puta que pariu. Tá vendo como é que faz? É pra ser assim? É pra ser assim? Então tá bom, vambora. Gata, você é pedreira? É porque eu ia te pedir pra tu jogar na parede e me chamar de argamassa. Senta lá. Próximo candidato. Irmão, aproveita que os caras estão perdendo a linha. Estão viajando. Primeiramente, eu vou querer aqui desejar... Primeiramente, eu quero desejar tudo de mal, tudo de ruim para os meus amigos que falaram que iam vir aqui, iam me acompanhar e ninguém veio nessa merda aqui, beleza? E agora, é o seguinte, e eles falaram que se eu conseguir conquistar ela, cada um deles vai me dar 20 conto, então eu vou te fazer a proposta de rachar 50-50 se tu me escolher, né? É isso. Irmão, a declaração do cara foi meio ríspida, né, brother? Ele tava meio puto. O bagulho é pra ser romântico, tá ligado? Os caras tá... Blá, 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 blá. Vai, moleque. Traz romantismo, porra. Faz daquele teu jeitão. Agora fala alto, filha da puta. Tem alguma coisa que atrapalha a gente, nós dois? Ah, não sei. O que seria? Acho que não. Então o que falta pra dar um beijo nessa tua boca? Gato.
Tem mais um. Gata, seu pai tem Fusca? E esse capozão aí? Porra! Ele veio na mesma onda da garota lá, ele tá sem originalidade. Um merda. Porra, seu bonito, caralho! Uma salva de palma pra isso. Eu acho que se você não quiser saber mais alguma coisa, você já pode escolher. Ih, a Samanta tem uma, hein? Aí, tu faz aula de canto? Então bora ali no canto pra te dar uma aula. Samanta. Jennifer, é chegado o momento. Quanto tempo de live, produção? Vê aí pra gente. 2 horas? A gente já pode tacar o beijinho ou a gente vai pra outra coisa? Beijinho? Rufa os tambores aí. Quero ver se o cara vai achar o rufa os tambores aí. Duvido. Ah lá, ó. Caralho, meu batera. Valeu, meu batera. Jennifer, já dá pra escolher A1, A ou 2? Porra, cara, eu tenho dislexia. Isso me confunde, tipo, full. Mas o último que deu a cantada lá brava, eu acho que é ele mesmo, que eu vou macetar. Calma aí. Majin Buu é esse. Vocês preferem o A? Vocês preferem o 1? Vocês preferem o A? Vocês preferem o 2? Tá dividido, hein? Entre Majin Buu. Mas é ela que escolhe, independente. Pô, o maluco já botou minha imagem pra venda, sem me falar antes. É o último mesmo, cara. Então, toca a trilha, vem o último pra cá, você vai ver o rostinho dele agora. Bota a trilha sonora. Tá pronta, Jennifer, pra conhecer o amor da tua vida? Tô mesmo. Todo mundo com a mãozinha pra cima. Eu. Como é que você acha que ele é? Pô, mano... Só ouvi a voz da última vez, né? Mas parece um cara descolado. O terror das novinhas. Será se é? Será? Aumenta a trilha. Porra, sim. Sinceramente, o que você ia falar? Conhece meu lá? Você perdeu a oportunidade do Majin Buu. Desse moleque aqui. Tudo bem pra você? Escolhas, né? No regrets. Bom. Vai querer beijar o boy? Tem que fazer o suco de entretenimento, né? Então vamos que vamos. Samanta! Vem aqui, Samanta! Vem aqui!
Samantola! Alô, Samantola! Vem aqui! Vem aqui o casal. Mais alguém quer entrar no, nesse beijo desse casal? Tu quer, Madi? Pode ser, pô. Ele falou que por ele pode ser. Tu topa, brother, que a língua do Majin Buu entre na brincadeira? Virando pro lado. Ih, caralho, brother. Você topa? Você topa? Se fosse uma novinha, mas outra novinha, coisa demais. Fosse... Alguma novinha? Não tem, não tem. Ninguém quis vocês. Samantha, muito obrigado pela participação. Samantha, divulga a tua rede social. Gente, é @MantaAlves, Instagram e Twitter. Manta Alves, Instagram e Twitter. Gangrena Gasosa, prepara aí pra gente encerrar. Obrigado, molequinho. Um abraço pra você, um abraço pra você, um abraço pra você, um abraço pra você. Valeu, cara de cavalo. Valeu, Apolimito. Valeu, molequinho. Valeu, molequinho. Gangrena Gasosa, caralho! Ei! Galera, vou dar um recado aqui, ó. Se o seu amiguinho tem uma orientação sexual diferente da sua, não enche a porra do saco. Não enche a porra do saco. O outro lá perdeu o emprego por causa de gibi, velho. Por causa de beijo de gibi. Não seja mais um fiscal de cu. Estamos aqui pra graduar esse importante profissional. Foram um ano desafio, estudando anatomia moral. Cada dia eu tô realizando um sonho, tão inútil quanto escroto, de se tornar mais bizonho, escroto com o som. Quem se forma hoje tem uma missão, vamos discutir no nosso estatuto. Tem que pedir a contramão na guilhotina do charuto. Vai regular o que é teu. Tenha teu poço ando desenrolado. Só se quiserem mandar no meu, é que eu vou ficar bolado. Fiscal de cu, fiscal de cu, fiscal de cu. Cansado em nome do bispo, se não for quente, você é do mal. Tudo isso é medo do risco de curtir o rebelisco anal. Fiscal de cu, fiscal de cu. Muito ainda se avalia. A importância do mundo será tamanha alegria. Do povo estraga. Fiscal de cu, fiscal de cu, fiscal, fiscal de cu, fiscal de cu, fiscal de cu. Encosto! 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 We'll be right back.
vai dar sempre com você. Segundo a sua alma, andando aquele H pro pior acontecer. Em Cusco, leva na macumba que eu vou te avisir. Faz mal contra o morro, manda muita gente. Fado nunca vai te puxar pra trás. Vai dar na tua sorte. Olha, vícios, assombração, pânico, depressão! Reduzindo o pagamento, olha só. Na saída do banco, pedimos de robô. Pega todo mundo pra ajudar com a miséria. Essa pega todo dia, ainda pega quando é. Encosto! Encosto! Tentando uma vinga, põe até de adão. Rabo de arraia voadora, soco no coração. Pelo menos numa moto, tu era vez e prova. Até essa mina trabalha na panela, grave moça. Encosto! Encosto! Já listou na boca, quis pagar de sinistrão. Já de cara foi pra trás, esculhambaram seu botão. Numa bag de brisola, decidiu se suicidar. Como sabe o que cê vai virar? Encosto! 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 Que experiência do caralho! Família, o primeiro de muitos, Juscelino Kubitschek, agora novo formato, espero que vocês tenham gostado. Tem muita coisa pra melhorar, eu sei, vai melhorar pra caralho, mas a gente deu start e é isso. Quero agradecer aqui, ó, Ogros Smoke House, que liberou um papá foda pra gente lá no camarim. Obrigado, fortaleceu a banda, alimentou todo mundo aí. Quem fez a roupa do Choro Minion, Thiago Nandesco, muito obrigado pela força aqui, ó, Choro Minion tá brabo. Valeu, Frangão da Juma fortaleceu também. E ele, Shop Info, que fortalece sempre a gente na parte de PC. Procura lá, Shop Info. É isso, família. Obrigado, até a próxima. Tamo junto. Valeu, deixa seu like, se inscreve aí. Comenta o que tem que melhorar e vamos que vamos. É nóis.